não é de favela, tem nem 12 anos e ainda nem sabe o que é. Porque cada jacaré é bordado na minha lalava. Dia safado, vem de pub, passa a vivela que eu sou posturado de cape. Gente da cruz isolada com 212 guardado no poste do cromado. É a peça que molha você. Vai passa de Ferrari, de Lamborghini. Ela se molha só de ali, meu bro. Tocando embaixo dos lençóis. Tá sentando pro Jimmy porque posturado e lá.